Olá pessoal, tudo bem? Estarei fazendo uma fronha aqui, né? É mais simples, mas para muitas pessoas ajudam, né? Uma fronha de travesseiro, certo? Mas para muitas pessoas ajudam esse processo. Aqui eu vou deixar com 44, 44. E aqui eu vou deixar ela com 64, 64. Vou saber que o tecido com elastano, eu posso deixar o elastano assim. Mulher pede umas fronhas. É, ou você vai lá comprar, ou você faz, né? Aqui você pode deixar um lado aqui da peça sem corte, né? E depende do tamanho do seu travesseiro também, tá? Tem travesseiros maiores, aí você tem que ver o tamanho dele aí. Ixi, olha, tá com corte aqui, ó. Tá vendo aqui? O tecido, mas vai assim mesmo. Depois eu faço um pequeno chumbeado para não pra aproveitar o tecido. Então vou fazer desse lado aqui, primeiramente. Lembrar aqui, porque esse pedaço aqui tá com um certo detalhe aqui, ó, um corte, né? Eu não vi na hora do tecido, né? Então vou ter que, vou abrir ele aqui ao todo, só por causa desse corte aqui, ó. Uma parte você puxa, a outra parte você vai fazer um trabalho. Depois de costurar, né? Eu sei que essa parte depois ela vai ficar menor. Eu tenho que pegar outra parte. Ela vai ter que sobrepor ela, né? Bastante, tá? Deixa ela um processo de repro para você encaixar ela por dentro para ela não ficar escapando. Você tá vendo aqui? Eu vou deixar uma parte de superposição aqui do tecido de. Depois que eu faço a dobrinha aqui, vou deixar ela, tá vendo ali? 22 centímetros. Depois eu vou engolir dois aqui e vou engolir mais um centímetro aqui. Vou deixar ela com 24, 25, né? Aqui eu tenho um sinalzinho aqui embaixo. Aqui você vai emendar com aqui. Tá na mão para a máquina agora. Emendar aqui, ó. E depois vai ser feita uma dobra aqui para ficar uma coisa bacana aqui. E depois ela vai aqui para a gente embutir ela toda e depois enfiar o travesseiro por dentro para ficar uma coisa bem bacana.
Então aqui, você vê que eu peguei lá, na mesma posição da mesa, ó. Tá vendo? Aqui. Aqui, naquela parte que dobrou. Eu venho aqui. Você tá vendo que esse pedacinho aqui nós quase perdemos ele? Por causa daquele corte? Vem cá, faço um sistema de embutinho aqui, ó. Peça. Uma peça, agora eu venho aqui, tá? Junto essa parte, se você não quiser, eu estou aproveitando o tecido, tá entendendo? Pode fazer direto, sem emenda alguma. Certo. Por favor, lastrando da peça, né? Aqui você pode overlocar porque fica por dentro. Tecido é mais gostoso. O que eu vou fazer? Agora você tem que fazer um processo aqui, ó. Você vem cá, faz uma dobrinha aqui, que eu gosto de fazer ela mais larguinha, tá? Porque isso serve para, tipo, depois não ficar o travesseiro saindo da fronha, né? Ela vai ficar assim, né? Você vem cá. Toma ela do avesso. Aqui, você joga ela. Aqui vai ficar aqui, ó. Espera aqui. Calcula certinho aqui as pontas. A câmera fica mais longe assim para você ter uma noção. Tá? Beleza? Vou espaçar aqui. Aqui. Abre aqui, dobra no canto, tá? Calcula aqui, ficou certinho, aqui, fica certo, aqui, calcula aqui, e aqui você remata, bem rematado, tá? Aqui, a parte de dentro,
você vem cá e puxa, você vê que eu alastrei aqui, ó, você pode puxar essa parte aqui um pouquinho, pra depois ela, essa parte não ficar naquela boca laceada, tá? Pode puxar um pouco pra cá, tá? Olha, vou puxar um bico aqui. É mata porque é partes mais fortes. Eu vou fazer aqui só para mim. Eu não tenho o que? Faz um tempo que eu não faço a fronha. Talvez depois eu tenha que desmanchar essa parte aqui para fazer de novo. Porque eu falei para você, costura você vai esquecendo, né? Acredito que é esse padrãozinho aqui. Aqui. Eu gosto de puxar essa parte aqui assim, que eu puxei aqui também. Aqui, isso, é isso mesmo. Quando virar, é correto. Tem uns travesseiros que eles estão de casca de ouro, né? Então, esses travesseiros melhoram, né? Porque eles vão. Como se fala? Eles não pegam aderência, né? Então, o travesseiro que você compra e ele puxa, né? Se você for costurar, costura em uma linha 4,50. Coloque toda a parte. Tira o excesso para não ficar marcando a parte de dentro. Agora segura ele. Ah, mas essa superposição de tecido aí você fez grande. Olha lá pra você ver. Porque eu gosto assim, por quê? Porque se você fazer ela pequena assim, ela fica abrindo. Né? Olha lá pra você ver. E antes de você fechar, você pode bordar aqui, você pode fazer essa parte aí com dois tecidos, fazer o bordado antes, né? Aqui na lateral você pode colocar fita antes, tá? Você pode programar, você não precisa fazer uma peça assim, seca desse jeito, né? Pode programar a peça e fazer com encomenda, bordar. Depois eu vou estar mostrando para vocês como bordar numa máquina casear, tá? É bem bacana, eu já trabalhei com bordado. Bordando a peça assim, você coloca aqui, ela vai... E é gostoso, tá? Porque o tempo da gente é tão curto. Tá vendo aí? Hã? Aqui, você pode estar trabalhando também. Eu vou estar mostrando aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? É a mesa que ficou. Vou mostrando para vocês na mesa, colocando
aqui, ó. Fica bonito também se você... Pra espontar ela toda, né? Assim, ó. Tipo, abrir aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vem cá. Na lateral aqui. Eu curto muito essa parte, que essa aqui eu não vou overlockar ela. Fica só pra dentro, né? Então faça uma parte de reforço de costura. Mas se você vai fabricar pra dentro, você tem que... Eu vou falar que tá precisando de algumas fronhas. E quando chegar no meio aqui não dá, né? Você não encaixa, né? Rápido, bonitinho, passa o biquinho, não precisa tentar contornar ele. Começa de novo, remata. E segue o processo. Tentando a costura para um lado, né? Fica bonito, viu? Se você for profissionalizar mesmo, trabalhe em cima de uma qualidade diferente, tipo pontuação de linha, né? Muitas pessoas me perguntam sobre roupa de hospital. É um tecido, é uma qualidade diferente, porque eles utilizam produtos químicos, tá? Então, se eu faço uma peça lá e lavo duas vezes, sempre preza aí pela... qualidade e durabilidade. Você não faz uma parada para durar. Ah, não, vou criar um mês só para durar 5 meses para me fazer outro. Mas vai estar trabalhando como facção, né? Aqui você pode estar, pode montar um blogger e criar coisas personalizadas, né? Fazer num dia, fazer uma peça. E vai ter pessoas lá que vai comprar de você, porque é uma coisa diferente. Agora você quer fabricar 100, 200, para cada um tem um modo de pensar. Eu também fabrico uma peça por dia. Eu vou para lá para a mesa para te mostrar como funciona. Vira aqui certinho os bicos, os cantos. Tá vendo? Não precisa você tentar fazer o contorno aqui, ó. Olha lá, ó. É só arrematar bem mesmo. Ou posso fazer arredondado? Uai, os travesseiros sempre vêm com bico. Se for um travesseiro arredondado, né? Você faz arredondado. Então aqui, pessoal, ó, você tá vendo aqui? Hã? Bacana, né? Agora eu vou agregar a peça aqui dentro. Lembrando que ele tem o processo um pouco de lastrando, para ele
ser mais sequinha, né? Vem cá, viro essa parte aqui, né? E vou lá, encaixo a peça aqui dentro. Esse travesseirinho meu vai ser vergonha, viu? Olha aquelas daquelas travesseirinhas que você deita nele, ele murcha. Se for casca de ovo, aí fica bonito, viu? Aquele... Lá. Vem cá, pegou certinho dentro. Vem cá, ó. Puxou. E ele sobrepõe. Da peça, ó. É. Ainda ele ficou um pouquinho maior, né? É porque esse travesseiro meu aqui, a bicha é sem vergonha, viu? Agora eu vou fazer os outros. E aí, gostaram? Hã? Mas você pode fazer bonito. Ele, nesse travesseiro aqui, ó, ele não fica bonito. Fica bonito naquele casca de ovo, fica tudo... Hã? Aqui, você vê que eu puxei um pouco essa fita aqui, né, para ele não ficar laciar essa parte aqui, ó. Aqui você pode colocar um elástico com uma leve pressãozinha aqui, tá? Senão ele enruga demais. Aqui você pode colocar dois tecidos aqui e fazer o bordado antes, né? Mas olha aí. Beleza, pessoal? Paulo Martins, aqui da Alfaiataria e Curso em Vídeo, né? Finalizando essa fronha aqui. Um abraço e até a próxima. autocostura.blogspot.com, né? E aqui vai te dar acesso ao nosso blog pelo seu computador ou pelo seu celular aí. Aqui eu vou estar te mostrando aqui algumas partes, tem um curso modelista. Aqui eu coloco algumas opções de ajuste personalizados, né? Alguns cursos. Coloquei um modelo para você de camisa na sarja, tá? Coloquei um modelo aí para as pessoas que me pediram. Eu só trabalho com esse modelo aqui. Essa aqui é a nossa loja, tá? Tem esse modelo de camisa aqui bem bacana. Aqui eu coloquei também uma minissérie aí que eu tinha 30 episódios dos Thundercats. Né? Aqui eu tenho a opção das modelagens, tá? A venda aqui no nosso blogger. Tá? Aqui eu coloco por número. Tá? Você compra um número aqui. Um molde número 2 Slim. Tá? Esse aqui é o nosso blogger, pessoal. Tudo bem? Vou deixar aí na descrição. Sejam bem-vindos.